mira, pois o verbo é chato. Fala, rapaziada, Cyborg na área começando. Nossa, você grita demais, moço. Fala, rapaziada, Cyborg na área começando mais um vídeo pra vocês. Estou aqui com a Aninha. Galera, seja bem-vindo ao nosso canal. Não esqueça de se inscrever, deixar o like, comentar muito. É segunda vez que eu vou gravar esse local. É uma capela muito top numa gruta. E é a primeira vez da Aninha, né? Eu acho que ela quis dizer isso. Porque a Aninha, a última vez que eu vim aqui, ela não foi, né? Ela não veio. E rapaziada, e é a isso. A última vez que ele veio, eu não vim. É. Eu não entendi. E galera, é isso. A gente tá indo ali novamente. É, o K2 não acionou a última vez que a gente veio aqui, mas teve alguns... Barulho, né? Barulhos, bem interessante. Então bora ali de novo. E não esquece já de... Rapaziada, hoje tá complicado. Mas bora lá pro vídeo. Parece que tem um sentado lá. Ali tem um guincheiro. Vai. Dá do choque aí, ó. Não. Bota a mão pra ver se tem choque. Não, não pode botar a mão junto comigo. Ah, mas se fuder. Bota. Sério, cara? Sai, confia em mim. Vai. É cagona, né, velho? Não é choque isso aqui. Né? Não é, cara. Vê. Não leva choque. Não, pô. Não é choque. Vai galhar rabetão aí. O lugar é top. Bem verde. Soube que teve a festa da Santa Paulina. Teve agora? Esse fim de semana? Passou? Dia 21 e dia 22. Dia 20 e dia 21, acho. E agora esse fim de semana vai ser da festa do Divino. Gente, vamos ver esse lago aqui primeiro. E eu contando os assuntos, ele nem aí pra mim. O que eu vou falar? Se tu sabia, se tu não sabia. Eu não sabia. Oh! É um pântano? Não! É. Mas parece, mas não é. Aquelas Vitória Régia, tá ligado? Que tem lá na Amazônia. Eu acho que é. Que diz a lenda que é... suporta o peso de uma pessoa. Até... Cala a boca. É sério, eu nunca vi essa lenda. Ali, então. Não, Rafael. Não, essas daqui. Essa as Vitória Régia lá da Amazônia são enormes, Rafael. Elas são enormes. Uma só é enorme. Tipo, tem... Deixa eu falar que eu sou cultura e tu é um tolo. Um tolo rindo de uma coisa que nem sabe. Nunca estudasse. Ah, esqueci que não. Então, deixa eu contar. Eles vão saber. Gente, vocês sabem dessa... Acho que é lenda, né? Que a Vitória Régia cabe um... Cabe uma pessoa. Ou aguenta uma pessoa e tal. E fizeram o teste uma vez lá na Amazônia. Amazonas, sei lá. E não aguentou? Piada. Não é piada, caramba! É real, uma lenda? Aí foram tirar a prova lá, pá, não aguentou, rachou? O guri só colocou a mão e rachou. Mas ela, acho que... Licença. Faltou o ar. Eu acho que... Também não pode falar um minuto. Na verdade, essa lenda se tornou porque tá, ela é muito grande. Ela é tão grande, ela cabe uma pessoa deitada. Tá falando a Vitória Régia no vídeo inteiro. Cada vídeo é um assunto. Era o Sabu, Deus, agora cara, a Vitória Régia. Tá, vamos voltar aqui pro que interessa. Aqui tem um veleiro pro pessoal botar as velas. Nem sei se chama assim. O veleiro que eu sei é um barco.
Sério? Tá, quem gosta de vela? Queima vela. Velado. Tem um queima vela ali. Aqui tem alguma coisa que eu não sei o que é. Eu acho que é uma bica de água, tá ligado? Bota ali. Água. Sensa, com todo respeito. Só que tá enferrujado. Alguma coisa pra puxar água, tá ligado? Aqui tem um poço de água, então. Nossa, a água aqui deve ser santa, então. Água benta? Foi botada aqui, né? Não sei se é água também. Às vezes eu posso estar falando besteira. Olha os boi vindo, olha os boi. Eita! Ai, que lindo! Zero beber água. Curiosos. Aquela tá desistindo, tá quase voltando. Ah, é. Vai vir pra cima. Ai, que linda essa vaca. Que linda. Ó, oh, eu vou beber água. Elas são muito espertas, né? Voltando pra bica d'água. Bom, rapaziada, então aqui, né? Na capelinha bem simples. Eu acho que faz muito tempo que não vem ninguém aqui. Pelo estado que ela tá. Suja, né? Pode ver. Eu vou mostrar ela suja. Vem aqui. Ó. Mas é normal, nossa, poeira é aberto. Ó, eles vão ver, vai achar que você vai roubar o santo, cara. Não. Vocês que conhecem o santo aí, rapaziada. Ó, tá cheio de livro aí, ó. Sim, é. Pra vocês que conhecem o santo, vai dizer que você não conhece nenhum santo desse. Quais são esses santos? Não é de santo, né? Já fechou na hora. De santo, não sei muito. Aquela ali com a cruz é Santa Rita. Lá atrás, a Nossa Senhora é Santa Rita. Nossa Senhora da Aparecida, você quer? Esse... É, a mesma dessa aqui, ó. Essa pequenininha também é Santa Rita. Aquele que tá ali embaixo é Santo Expedito. Despedido? Cadê? Lá, ó. Santo Expedito, tá. Santa Rita... Aqui será Maria, sei lá, Maria, alguma coisa? Eles falaram. Nossa, tu não sabe, não fala. É Maria, uai. Aqui também deve ser Maria. Não é, não. Pois é, ela tem a carinha diferente, né? Acho que é a Paulina. Aqui, aquela que é famosa aqui. Ai, ai, ai. Fechou o tempo. Mano, fecha aquele portão, fecha o portão. Ah, capaz que eles vão entrar aqui. Ah, não. Não, não entra. Então é isso aí, rapaziada. A capelinha é bem simplesinha. Não é muito... Que bonita aquela vaca ali, ó. Malhada de uma forma diferente. Parece que é digital? É. Subindo e se cagando. Parece que é digital, é pra acabar, hein? É sério, parece que é digital, cara. Nunca ouvi isso. Desenho digital. Meu Deus. O desenho dela. É porque é a vaca 2023, né? É digital. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai passar o K2 aqui, tá? Ver se vai acionar. Última vez que eu vim aqui não acionou, tá? O que tu acha? Que vai acionar ou não? Eu acho que vai acionar ou não? Perguntei pra você. Não, acho que é Paulina. É Paulina. Tá bom. Então vamos lá. Olá, boa tarde. Eu sou Rafael, aquela ali é Ana Paula. Estou aqui com todo respeito, tá bom? Não estamos aqui pra afrontar ou pra fazer algo ruim. Mas eu queria saber se tem algum espírito aqui que queira se comunicar, só chegar próximo essa, ó, piscou aqui, rapaziada, mas é porque, ó, quando bate assim, ó, bate muito forte, ó, ele dá contato ali dentro, tá ligado? Mas não foi nada que chegou próximo. É, se tiver algum espírito aqui que esteja precisando de ajuda ou que queira simplesmente se comunicar, guardião, enfim, só chegue próximo ao K2 aqui, ó. Está aqui na nossa frente. Lembrando, né, rapaziada, não é porque o K2 não acione, não quer dizer que não tenha espíritos ou coisa do tipo, tá ligado? Thank you.
deixar o K2 lá dentro. Vou fechar a porta. Se caso você quiser se comunicar, só chegar próximo o K2 que está ali dentro, tá bom? A gente não está aqui para afrontar ou coisa do tipo. Estamos aqui apenas para mostrar que sobrenatural existe. Última vez que eu vim aqui não deu nem um sinalzinho. Eu acho que não vai ser hoje que vai dar. Lembrando que cada dia é um dia, né, rapaziada? Às vezes pode dar. Já pensou se aciona o K2 lá dentro, lá? Seria top. Vamos fazer um spirit box? A gente tem uma estradinha ali. A Ana vai dar uma olhada, ver se tem, pode ter alguma casinha, algo do tipo. Enquanto isso, já vou fazendo o spirit box aqui. Passarinho saiu voando. Para uma melhor experiência com o spirit box, use os fones de ouvidos. E vamos ver. Vamos ver se a gente consegue essa comunicação aí. A última vez que eu vim aqui, tinha um guardião aqui bem bravo mesmo, rapaziada. Essas capelas, igrejas ou coisa do tipo, cemitério, tem guardiões, tá ligado? Então a gente tem que respeitar muito. E com todo respeito aqui, né? Olá, boa tarde. Salve. Salve. Eu estou aqui com todo respeito, tá bom? Eu coloquei o meu aparelho ali dentro com as imagens. É, se caso você quiser se aproximar ali para mostrar que você está aqui presente, ele vai acender ali, tá bom? Sim. Tem algum espírito aqui que está precisando de ajuda, que veio até a capela aqui à procura de ajuda? Ah, tem eu. Escutei. Tá bom. Quem é você? É. Qual o seu nome? É, o guardião está aqui no local? É, eu já estou percebendo que ele está aqui. É, eu estou pedindo a tua autorização aqui, tá bom? Não estou aqui para afrontar você. Estou aqui apenas para ajudar, se caso precise. Tá bom, eu já vou sair daqui, tá bom? Quantos espíritos tem aqui no local agora? A última vez que eu vim aqui, eu presenciei algo mexer, um barulho, coisa do tipo. Você consegue fazer algum estalo? Seres de luz, eu peço que vocês me protejam, tá bom? Se tiver algo negativo, algum egum aqui da mata. A mentora Inês está presente? Seres socorristas estão aqui? Hoje cai, hoje sai, eu entendi algo do tipo. O que tem hoje? Farol.
Eu posso fazer uma oração aqui? Te entregar este tempo é necessário pra te amadurecer e depois vem novidade pra você. Eu cuido de ti, eu cuido de ti. Vocês sabem quem é aquela que tá vindo lá, ó? Qual é o nome dela? É Ana, você falou? Não tem nada lá atrás? Tem? O quê? Não, mas nada. Toda a vida lá na frente, um acerto. Então, um trilhozinho e tem uma casa ali em cima. Uma casa? Abandonada. Não sei. Vamos ali ver então. Eu vou. Posso desligar o Spirit Box? Eu vou desligar com todo respeito, tá bom? Galera, a Ana parece que viu uma casa ali, a gente vai ver se está abandonado ou coisa do tipo. É, atrás aqui da capela, mostra a capela. Ele para trás. Ali, aqui é um lugar ótimo para a gente fazer uma investigação à noite, cara. Ah, é afastado das casas e tal. E não é tão longe de casa também. Rapaziada, essas matas aqui tem muita história, galera. Tem muitos guardiões da mata, tem muito bagulho assim, tá ligado? Esse banhado, assim, vocês estão vendo, faz parte do banhado que uma vez eu fui gravar sozinho à noite e levei um carreirão. Realmente tem corpo seco, tem muita coisa nessas matas, tá ligado? Muita história, muita... Aqui o caminhozinho é aqui, ó. Onde é que veio a casa, você? Sério que tu viu uma casa ali? Aham. Uhum. Sério, velho. Aham. Uhum. Eu fui até lá na perto daquela cerca lá, gente. Quando eu tava lá mais na frente, eu consegui ver a casa. Mas deve ter gente, né? Morando ali, é difícil. Deve ter acesso ali por trás. Ai, torci meu pé. Esses buracos é ruim, cara? Vai tomar no rabo. Ah, eu olho pra câmera, olho pro chão. Você viu? Ou não? Não. Então, olha pra baixo pro cabelo. Cabelo aqui. Rapaziada, deixa o like aí. Comenta, deixa o like, não custa nada, não cai o dedo, tá? Comentar, deixa o like, não cai o dedo, diz o Rafael. Eu não fui aí, Rafael. Eu fui lá, ó, perto daquela cerca lá. Ah,
E de lá eu vi a casa. De lá não, no meio do caminho. Cadê a casa? Acho que é atrás do... É, eu acho que tô achando que é atrás do ferro velho. É óbvio que é. É a traseira do ferro velho. Não é ferro velho, né? É o cabeça guincho. Do guincho. Tem um carro lá. Ah, então vamos voltar. Tem? Deixa eu ver. Mano, tem esse carro. Olha ali um carro branco ali. Sim, tem outro. Ali, dois carros. Dois não, vários. Olha ali. Ó. Cheio de carro ali. O que a gente viu de longe tá lá em cima. Tá, agora tu me espera. Eu caí aqui, desculpa tua. A minha também. Bate, bate. Ui, quase derrubei o celular. Vamos passando o K2 agora, já que na... Ali é atrás de um ferro velho, tá ligado? Opa! Olha, olha, olha. Aqui no meio do mato. Costa minhas costas, muito mosquito. É. Pode se aproximar aqui novamente. Você é uma entidade, espírito. Como é que pode? Lá na capela não acionou. Cara, muito mosquito. A gente tem que comprar um repelente. Sempre falo e nunca compro. Foi no amarelo, não é tão fraca não. Ana, pera aí. Por que, que engatou a primeira e não para mais? Por isso que eu digo, rapaziada, na mata tem muita coisa, tá ligado? É, e é muito perigoso, tá ligado? Nossa, o mosquito tá me devorando. Agora não acionou mais. Ah, muito mosquito. Puta merda. O vídeo vai ser esse, vocês viram que o K2 acionou naquele trilho ali, ó. Por isso que seria interessante a gente fazer uma investigação aqui à noite. Na capela ali o K2 já não deu nenhum sinal. A Ana já bocejando como sempre, né? Eu acho que é isso aí, rapaziada. O vídeo é esse. Espero que vocês gostaram. Tamo junto, até a próxima. Falou! Isso é tudo, pessoal!